Our next inductee was a centerpiece in one of the golden ages of Brazilian basketball. Quite fitting with the action that will start in a couple of days, he was the leading scorer and gold medal winner at 2 FIBA Basketball World Cups, amongst many other accolades. So, let's watch this. Gave me goosebumps. Oh, we can clap it up for him. Because Lamir Marquez is now part of the Hall of Fame, but unfortunately, he was not able to make that long trip here to Manila. But he wanted to make sure you all knew how much it means to him and how much he appreciates the recognition. So he sent us a video. His speech is in Portuguese, so please be reminded that those little headsets in the middle of the table, yep, they're available for your translation if you need it. Eu queria agradecer à Federação Internacional de Basquetebol pela minha indicação ao Hall da Fama 2023. É uma honra muito grande você chegar a esse ponto, né? Isso tudo começou quando eu era muito jovem na cidade de São Vicente e a primeira vez que eu fui convocado para uma seleção brasileira foi em 1953. Eu ainda jogava em São Vicente. Então, eu tive várias conquistas, né, que foram enumeradas, mas as mais importantes foram o bicampeonato mundial, os dois vice-campeonato mundial em 1954 e 1970 na Eslovênia, os dois mundiais eu conquistei em 59 no Chile, em 63 no Rio de Janeiro. Também conquistei duas medalhas de bronze, uma em Roma, em 1960, e outra em 1964, em Tóquio, onde eu fui o porta-bandeira da delegação brasileira, que isso muito me honrou. São coisas que você carrega dentro do peito como uma grande homenagem, né, do Brasil. Fui nomeado recentemente como Hall da Fama do Comitê Olímpico Brasileiro também. Então, tem algumas conquistas coletivas e outras individuais. As coletivas, eu quero agradecer muito a todos aqueles atletas que me enfrentaram, que foram adversários ou que jogaram ao meu lado. Basquetebol é uma modalidade coletiva onde você não joga sozinho. Você depende de outros para você conseguir as suas conquistas, né? E eu transfiro sempre qualquer título, qualquer campeonato ou qualquer prêmio que eu tenha recebido, eu transfiro sempre aos meus companheiros, aos meus colegas, porque sem ele eu não conseguiria fazer absolutamente nada. Eu também queria pedir desculpas pela minha ausência nessa cerimônia tão importante, por motivo de saúde, motivo de uma viagem muito longa, onde eu fui quase que impedido pela médica de eu fazer essa viagem, mas de qualquer forma a Confederação Brasileira de Basquetebol, ela está presente e eu sei que ela irá me representar e quando eles voltarem para o Brasil também pretendo fazer aqui uma grande homenagem também ao basquetebol brasileiro, não somente a mim. Então essa presença de você ganhar um prêmio como esse, depois de 50 anos que eu parei de jogar, né? Eu parei de jogar em 1973 e parei acidentalmente porque ainda pretendia continuar jogando, mas de qualquer forma em 73 eu encerrei as carreiras
porque eu me formei professor de educação física e eu optei pela continuidade como professor e não mais como atleta. Então, essa é a minha vida. A minha vida foi o basquetebol, continua sendo. Sou comentarista de basquetebol da ESPN Brasil, que também é um título que me honra muito, né? Aos 86 anos de idade, eu ainda ser chamado ou convidado para dar minhas opiniões. Eu acho isso tudo muito importante e por isso que eu dou muito valor a esse prêmio que eu estou recebendo da FIBA, porque ele é inestimável e, além do mais, é eterno, né? É eterno. Eu sei que talvez a minha foto ela possa estar enfeitando os anais aí daqueles que conseguiram anteriormente a mim ou estão conseguindo agora também. Então, eu agradeço demais. É muito importante o que vocês estão fazendo comigo.